recebimento, uma absorção, um entrosamento dos que vêm de fora com os que são do território. E começamos a trabalhar e continuamos a trabalhar com um projeto de memórias. Memórias nas escolas, memórias nos pescadores, nos agricultores e assim por diante. Resgate das memórias. E através desses N núcleos chamados espaços de memória, por coisas muito simples, se forma uma rede territorial que passa a conhecer a sua história, valorizar a sua identidade e começa a se criar uma resiliência no território. Ao mesmo tempo, trabalhamos com fóruns temáticos, não para discussão simples dos problemas, não. De início, os primeiros fóruns foram 7 pessoas. Hoje nós temos mais de 50 em cada reunião, 70, 80 em cada reunião que realizamos. Mas para que as pessoas entendam, eram sempre o início de cada uma dessas reuniões, saúde, território, um fórum mais amplo, educação, cultura, etc. Nós não estamos aqui para mais um fórum de discussão e queixa sobre o governo, sobre a empresa, etc. Nós estamos aqui para apontar caminhos. Os que estiverem dispostos, depois de extravasar todas as suas mágoas, a seguir nessa linha, permaneçam aqui conosco nessa e nas próximas reuniões. Daí surgiram os grupos integrados de trabalho.